A volta de Herbert Richards. Nada mal, hein? Você explodiu uma bomba de rachixe aqui, né, seu puto? Hoje vocês estão com a macaca. Os pestinhas estão olhando para o mais novo bosta do submundo. Você não é tão sinistro assim. Diz o moleque que... Tem alguma? Oh, já chegou. Se... Sim! Nossa! Eu sei soletrar meu nome numa boa! F, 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 E, U, R, R, F, F, D, F, R, E, D, B, U, R, R, G, E... É, Herbert Richards. Ah, saca só! Eu posso enfiar os dois dedos no meu... Tá na cara que ele curte os prazeres simples! Sim, sou eu, o ceifador. Olha, sim! Manos! Fred! Sim! Vai embora já, eu estou esperando um... chegar. Eu não quero mais brincar com você porque você é bobo e não sabe brincar. O que diz aí? Eu quero tomar... Delca. Gelado. Eu gosto de iogurte! Gente, aquele iogurte cremoso tem gosto de... Parfumé? Tem que escolher o sabor primeiro. O sabor que você quiser. É só pedir ao rapaz o que você quer. Oba! Moço, qual é o sabor daquele marronzinho? Menta. Eu gosto de chocolate, sim. Moço, qual é o sabor daquele verdinho? Chocolate. Eu gosto de menta, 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 menta. Moço, qual é o sabor daquele marronzinho? Cocô. Eu gosto de cocô. Moço, qual é o sabor daquele verdinho? A ordem. Eu gosto de menta, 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 menta. Moço, qual é o sabor daquele verdinho? Vamos pra saber. Olha, o verde é de... marrom é de... Puxeta! Sacou? Sim! Mas qual é o sabor? Vamos pra saber! Dá logo os dois pra ele! Que cobertura vai querer, rapaz? Mas não é todas elas! A sua cabeça! Gentlemen? Não, Fred, foi um acidente! Filha da puta! Fred, Fred, paga! Fred, Fred, paga! Fred, Fred, paga! Fred, Fred, paga! Ih, mandou bem! Fracassado! Fred, onde você foi? Fred, saia do frigorífico! Não, que não vai! Fudeu de vez! Eu vou morrer aqui! Billy, Mandy, o que é que eu faço? Estou frito se ele não se divertir. Tá bem, mas não sei se adianta você. Toma. Oh, Fred, olha. Ainda não fizemos tudo que pediu na lista, viu? Escreveu que queria ir na terra de sua gata. Isto é ilegal, você sabe? Claro que sim, não foi? É, você vai adorar os... Merda. Sim. Fico feliz de ver você se divertir. Fudeu! Merda! Acabou.